你欺负人家，人吗？那我又听说过这个。Alguém entende alienígena aqui? Levanta a mão só. Oh! Entende, a Tisha? Beliscar a bunda dela. Vem cá, vem cá, vem cá. Vai ali. Ô, Guardiola. Que ele me entenda? É. Rachinha Benamar. Isso. Aí, mestre, multa nela aqui, ó. Muito bom. Não, você tá rindo, não pode. A gente tá numa crise aqui. Não, tá puta, né? Peraí. Fala, pergunta pra ela quantas naves ela veio aqui. Há várias, mas ela ficou sozinha. Há várias, dispersou, ela ficou sozinha, tá? Pergunta onde ela estacionou as naves. How about Chinaman? Has Alta and Chinaman. Aonde? Não entendeu? É que vai ser mais claro. Mas você vai ter que falar na língua dela, não entende? Oh, how about Chinaman? Isso. Aonde ela falou? Lugar proibido. Lugar proibido! É. Agora ferrou, vai tomar multa, com certeza. Tem várias. Tá tomando multa aqui, ó. Tá multa. Jura? Não. Eu entendi que. Ó, oh, não, peraí. Fala, pergunta assim, ó. Fala que tem mulheres grávidas, tem criancinhas, que não, pra ela não invadir. Criancinhas, que vai numa crise aqui. O que ela falou? Ela quer ir embora. Ela quer ir embora? Não vai mais invadir? Não, ela quer ir embora. Não consegue, ela nem acha mais a nave dela. Ela não acha mais a nave, tá perdida. Peraí pra ela sentar. Peraí pra ela sentar, então. Mas pra ela, eu já vi nada. Ela tá preocupada. Ela acha que tem alguma coisa. Peraí, senta aí, que adianta. Tá vindo, velho? Não, mas aqui, velho. Olha, tem alguma coisa embaixo, ela olhou a pessoa. Pergunta pra ela, quem tá beliscando ela? Meu nome é Chong Chong. Que ela vai. Que ela falou? Ela acha que tem alguma coisa por baixo. Uma coisa por baixo, tá. Então vem cá, ó. Vem ajudar a gente aqui, ó. Pede pra ela colocar os pés pra frente. Isso. A barba? Isso, os dois, isso aí, ó. Fala agora pra ela. Se eu falar assim pra ela, turma, ela não entende. Ela tá. Tem que falar na língua dela. Quando você fala. Agarrada no ódio. Agarrada no ódio. Você fala do mar, é um absurdo, né? Não tá de sentar a mão nessa daí que não vai. Amenizar, o alienígena, então, acabou, o alienígena vai atacar a Terra. É. Vem aqui sentar perto dele. Vai lá, velho. Fala pra ela assim, ó, turma na língua dela, porque ela dorme. Senão ela fala assim, ó, turma, ela não entende. Não entendeu, não, tem que ser olhar nos olhos. Olha nos olhos e fala, turma, bem forte agora. Olha lá. Uma. Aí.
Uma salva de palmas! Parecia o do Ron 6, né? Ron A. Moon. Acho que era o Thundercats. Ron A. Acho que era o Ron A. É que atrapalhou o show, você entendeu? Atrapalha. Pode não dar. Pode, tá? Não pode dançar. Porque esse show é de hipnose, não é de dança. É de multa, não tem ninguém. Porque a gente faz esse show há muito tempo, só que é um show de hipnose ali, ó. É show de hipnose, não é de dança. Dança. Só que as pessoas às vezes têm vontade de dançar, porque não pode dançar. Porque as pessoas querem dançar, na verdade não pode. Senta aí. É que a gente fez esse show já 33 vezes, mas senta aí direito, vai.